Morreu no dia 30 de janeiro de 2024, a talentosa atriz Jandira Martini. E no vídeo de hoje, vamos mostrar uma bela homenagem a essa talentosa atriz. Yeah.
aí, você gostou de ver a nossa homenagem a Jandira Martini? Se você gostou, dê um like e compartilhe esse vídeo com os seus amigos amantes de novelas. E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal Novelas Nostálgicas e ative o sininho para receber todas as notificações desse canal. Temos uma grande novidade. Agora o canal Novelas Nostálgicas tem o seu próprio canal de cortes. Para se inscrever nesse nosso novo canal, é só clicar no link que está na descrição do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!